Olha pessoal, boa noite. Estamos na Casa Grande, aqui no sítio Vonova, casa dos avós da minha avó, que hoje pertence à minha prima. E graças a Deus está bem conservada. Aqui a sala do santo, né? É claro que esses santos não são os santos originais daqui da casa, mas essa Nossa Senhora pertenceu à minha avó, Dona Marinha. Pertence, né? Que ela ainda é viva. Nossa Senhora de fato é bem antiga. Aqui tem o coração de Jesus, a sala do santo. Aí eu comecei o vídeo mostrando essa caranguejeira, aranha caranguejeira, né? Como nós chamamos aqui, aracnídea. Tá vendo? A toca, a casa dela é aí, ó. Ela sai à noite pra se alimentar. Eu vou deixar ela quieta aí. Mas fica com cuidado, né? Elas gostam de se alojar onde tem esses buracos aí, ó. As duas janelas. Bom, a casa grande eu já mostrei, né? Outro dia, vocês já conhecem. Passando para cá, para a sala de estar. Olha como é grandona. Esse oratório, ele também é daqui. Ele pertenceu aos avós da minha avó. Tá bem restaurado, ó. Ainda tá muito bonito, bem conservado, ó. Esse vidro é da época. Só um que tinha quebrado, acho que foi esse aqui. Esse também é da época, ó. Esses aqui. Muito lindo, né? Muito bonito. O oratório é um objeto pertencente aos donos dessa casa, aos primeiros donos, aliás, né? Que eram os avós da minha avó, seu Manuel Vieira e Dona Jovina Maria de Lima. Eles eram oriundos da Paraíba, de Souza, não sei se de Cajazeiras, acredito que de Souza, se eu não me falha a memória. Pois é isso, boa noite, fiquem com Deus, tchau.